bom dia. A presidenta Dilma Rousseff embarca 1:30 da tarde para Ipatinga, em Minas Gerais. Às 3 da tarde, Dilma participa da cerimônia de assinatura de contrato para início das obras de duplicação da BR-381, trecho que fica entre Belo Horizonte e Governador Valadares. A previsão de retorno da presidenta para Brasília é às 4:30 da tarde. Bom, e a Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, divulga logo mais às 11 da manhã o esquema de fiscalização para a Copa do Mundo. Durante a Operação Copa, o foco da ANAC vai ser a prestação de assistência aos passageiros e também o cumprimento dos horários previstos para pousos e decolagens nos aeroportos. E começam hoje também as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio, Enem 2014. As provas vão ser aplicadas nos dias 8 e 9 de novembro. A expectativa é que 8.200.000 estudantes se inscrevam esse ano. Para se inscrever, basta entrar no site enem.inep.gov.br até o dia 23 de maio. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.